Gente, aqui em frente à Vale. Frente à Vale. Nossa, que pressão. Essa ainda tá respirando ainda. Essa aqui, infelizmente, já veio. Infelizmente, essa aqui acho que não. E o que tá ali veio, já tá com traumatismo craniano. Boni, é bom pegar aqui e passar. Deixa aí pra lá pra cima, você pega a mão. O que aconteceu? Essa aqui já...